Sam I Am. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos de volta no Ark Survival Evolved. Explode o like aí se você está gostando dos vídeos e vamos continuar as nossas aventuras, galera. A gente está ainda no mapa de Island e acabei fazendo o seguinte, galera. Deixa eu mostrar para vocês rapidinho aqui o que está acontecendo. Eu aumentei a casa, né? Igual eu falei para vocês, eu coloquei a mesa aí do S Plus aí para a gente conseguir fazer as construções. É, aqui eu coloquei esse aqui do S Plus para não ficar fazendo barulho, né? Fabricator. Esse aqui para fazer a luz dentro de casa e tal. E esse aqui para fazer as asas. E esse aqui também eu acho que eu vou fazer, hein, galera. Não sei se eu vou precisar, mas vai que eu precise, galera. Esse aqui depois a gente usa para farmar. Não tem. Temos que ir pro bar tomar, galera. Hoje o objetivo, galera, hoje a gente tem que ir buscar uma águia, tá? Uma águia braba pra nós, pra ajudar a gente a viajar. Claro que esse aqui vai ajudar, mas não dá pra subir alto, né, com ele. Por enquanto, não. Não dá pra subir muito alto com ele. As asas só ajudam a descer, tipo, a montanha. Quando a gente subir a montanha, a gente consegue descer e tal. E flutuar assim, voar em cima do pântano, essas coisas aí que ficam incomodando a gente. Então vamos que vamos, galera. Não se esqueçam de deixar aquele likezão. Tá, vídeo diário pra vocês. Eita, o cara maluco aí querendo pular na gente, galera. Qual foi? Será que não seria uma boa pegar ele, galera? Deixa eu trocar as flechas aqui. Qual o nível dele? Ah, 16. 16 acho que nem vale, né, galera? 16 nem vale, né, galera? E olha que eu botei pra ter nível alto aqui, né, mano? Ah, vai aqui, vou testar. Custa nada a testar, né, galera? Custa nada a testar. Dá pra ele negócio de fominha. Aí dá pra ele uns dois desse aqui. Ué, vai querer mais? Eu não tenho cela dele, né? É, não tenho. Então, por enquanto... Vai. Entra aí, parceiro. Cadê o... Não sei onde que tá o negócio que tava nele, galera. Vamos pra montanha lá, galera. Onde tinha os rags e tal. Pra buscar uma águia, galera. A gente tem que pegar uma águia braba. Pra ajudar a gente a viajar. Claro, aqui não tem nenhum bicho de mod, galera. Então é tudo... Tudo basicão do basicão. Tudo padrão do jogo. Então, só os únicos mods que tem é esses mesmo. Ai. Esses mods que tô usando, tipo as asas e alguns mods pra ajudar, galera. Só pra ajudar um pouquinho. Só vamos procurar uma águia agora. Beleza, galera, cheguei. Acho que estou no lado errado ainda, né? Tem que subir mais um pouquinho pra esquerda ou pra direita aqui. Lá que tem as águias e tal. Pelo menos... Que isso? Ah, tô sem água, galera. Agora que tu pede água, mano. Eu vou pular daqui, galera. Eu vou... Voar até o outro lado, pra direita, né? Pra direita que tem as águias aí. Tem que passar esses lugares aí. Tinha uns carros. Tinha um carro lá embaixo. Eu tive que subir rápido, galera. Bora. Aí. Vai quebrar as pernas aí, ó, hein, mano. Vai subindo. É por aqui que tinha um monte de águias, né, galera? Eu acho que elas estavam por aqui. Se eu me lembro direito. Pegando a águia, galera, a gente pode ir para aquela montanha aqui. Eita, cara. Ah, mano, tu não vai comigo agora. Águia. Tem... Nossa, tá cheio de esqueleto aqui, mano. Essa águia qual nível? 32. Ai, cara, eu vou ter que descer, galera. Não é possível.
Vou descer rapidão, tomar uma aguinha e voltar, galera. Vambora. Beleza, já tô voltando e olhando pra cima pra ver se tem alguma águia, galera. Parece que não tem muita, não. 32. Dimofodon. O que é aqui, mano? Um hack 16. Que isso, cara? Por que que eles estão tão fracos assim, mano? Por que que eles estão tão fracos assim, galera? Isso aqui é 32, né? Não, não quero 32, não. Tem a outra montanha lá mais longe, galera. Fala aí. Fala, hack 16. Fala. Tô sem tempo, irmão. Tô realmente sem tempo. Olha o que tem, né, nesse drop aqui. Ah, não, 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 não. Não? 8. Ah, não, cara. Águia 8, galera. Que derrota é essa? Bom que tem essas asas aí, porque aqui geralmente tu cai no buraco, tu fica preso forever, né, galera? Eu tô com fome agora. A fome é tranquila, a gente resolve. Cadê as águias, hein, Anos? Cadê as águias brabas? 8? 100. 100 já tá... já tá interessante, galera. Aqui o nível máximo é 150, né? Ela não é nível máximo, mas... dá pra atirar? Dá sim. Toma aí. Vou tentar acertar ela de cima aqui. Tem um alossauro lá embaixo. Fica flutuando aqui. Não vai brigar com ele, não. Não, não, não. Águia, não, mano. O que que ela tá fazendo, meu parceiro? Sai. Alossauro 68. Ele mata ela, cara. Ela travou. Ah, não, cara. Eu tenho que provocar ela, galera. Por que não tô mais vendo ela com... caraca, não sei nem onde que eu tô, mano. Tá cheio de alossauro aqui embaixo. Acerta ela, mano. Lascou, lascou, lascou. Eita! Ai, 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 ai. Meu Deus. Fala só, é chato, mano. Não posso perder minha área, cara. Licença, cara. Ai, ai. Calma aí. Vamos rever os nossos cálculos aqui. A águia nível 100. Boa. O tigrinho, o tigrinho. Não toca nela, mano. Ah, tigre. Acho que perdeu toda a eficiência. Não foi? Vou ter que derrubar esse maluco aqui. Isso, corre, corre, vagabundo. Só não vem pra cá.
Beleza, beleza, beleza. Sai, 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 sai. Vem cá, ó. Tu quer ser exterminado? Vem, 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 vem. Ah, agora vieram em grupo, né, mano? Tu não tava desmaiando, vagabundo, não é? Agora tu... Eu vou te pegar só pra... Só... Meu Deus. Mas sempre esse negócio aí de abrir na hora errada, né? Essas caixas aí. Cadê o tigre? Tigre 16. Vou matar esse vagabundo. Os caras estão matando. Ah, se ele tivesse acordado, tu ia bater nele assim, cara? Minha vida, minha vida, minha vida. Eu vou ganhar, eu vou ganhar. Ganhei, ganhei, ganhei. Nossa, vagabundo, que rápido do caramba. Tu apanhou, né, cara? Fala, tu. Tu apanhou, né, cara? Beleza, cadê o tigrinho? Tava aqui. Qual o nível dele? 44, vou matar. Deixa a águia cuidar dele, galera. Já pegamos a nossa águia, nível 100. Que música é essa? Que música foi essa, galera? A águia tá atrás de mim, meu parceiro. Não quero você, não. Você é muito fraca. Beleza, galera. Agora que eu vou fazer isso aqui, ó. Só pra parar esse barulho chato. Beleza, fechou. Que isso? Esse tigre, qual nível dele? 36, ah, sai fora, mano. Cara. Caraca, tu subiu, é? Fica esperto. Cadê o tigre? Vem. Fica esperto aí, cara. Vai ficar esperto. Entendeu? Entendeu? Na próxima vez, tu fica esperto. Tu também. Águia do caramba. Bota de águia, não precisa depois? É, vai pegar. Vai, pega aí. Tão com frio, é? Tenta subir de volta, galera. Eu vou matar tudo que não preciso. Aí... Dá pra matar. Vral. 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 Caraca, tem bastante vida, hein, cara. Então fácil matar assim, né? Vem. Vem, fiote, vem. Não são os brabos da montanha. Daqui a pouco ele vai querer me ver na trairagem, galera. Vem. Não sabe nem andar direito na montanha, cara. Você acha o rei da montanha. É, seria uma boa, galera, se eu achar um... Como que chama? Um escorpião aí. Seria uma boa, galera, um escorpião aí. O que que dá aqui? Cérebro. Cérebro, galera. Eu vou fazer com cérebro. Ali. Só quero pegar o que ele tem Prime, né? Prime. Boa. Cheio de Prime. Ó, vou subir de volta pra ver se eu consigo alguma coisa aqui, mano.
Pronto, tem uma águia ali, cara. Ó, ó, ó. O próximo que mexer comigo vai tomar, mano. Só digo isso. Não é águia, não. Dimofodon. Aquele Dimofodon que eu vi. Então, vamos mais pra cá. Cara, antigamente eles apareceriam... Eles apareciam mais, cara. O que, que é aquilo? Uma águia? O que é isso? Por que, que ela tá parada assim? Eu não consigo escanhar também, por quê? Não consigo escanhar nada. Ué. Ah, tá atrás da pedra, cara. Por isso que eu não consigo escanhar. Cadê ela? 8. Ficou de noite, galera. Que isso, meu parceiro? Eu tô morrendo de frio. Tudo com... Cara. Com tudo... Com toda a fortitude que eu tenho, galera. Tô tomando frio ainda. Eu acho que pra não tomar frio tem que ser fortitude 100, né? Eu acho que agora tá na hora de voltar pra casa. Ah, acho que eu tô com cera de águia, né, mano? Eu tenho. Cera amigão. Não tenho, não. Argentavis. Eu tenho que estudar. Argentavis. Cadê? Ué. Argentavis. Acho que dá pra fazer na mão, não dá? Eu não tenho chitim e fibra. Fibra. Fibra a gente consegue. Agora chitim. É, a gente tem que fazer Dodorex antes de acabar o evento também. Mas eu preciso de Dino forte também, né, galera? Não posso ficar assim. Não posso ficar. Ai, meu Deus, vou morrer, cara. Esse negócio de frio. Vou morrer, coisa de frio. Cadê a tocha, mano? A tocha deve ajudar a esquentar, não ajuda. Não? Vou morrer. Vou morrer. Me recusou a morrer por causa do frio, né, mano? Aí frio tu tá de sacanagem também, né, cara? Os espíritos aqui, mano. Outra águia ali. Não, esse aqui é Scorpion. Esse aqui que a gente tá procurando. Quase tomei. Vem. Vem, meu chapa, vem. São dois, né? Já foi. Não vai comer o seu colega não, né, ó. Safado. Safado. Conheço vocês, seus safados. E aquela águia, qual nível? Cara, os bichos estão no nível muito baixo, cara. Eu não tô entendendo. Por que, que eles estão tão baixos? Eu botei máximo do máximo pra aparecer o máximo. Matei um monte aí de... Ah, não sei. Vou procurar mais. Galera, rodei a montanha inteira e não tem nada demais, viu? Agora preciso pegar umas fibras. Vamos. Pra fazer a cela da águia e a gente começar a carregar ela de metal. E já pra ir pra casa cheio de metal, né, galera? Olha aqui. Muito metal aqui. Cheio de rato. Fecha a fibra, cara. Aí tem fibra, mano. Na montanha não tem fibra. Aqui tem. Bora. Pega a fibra, pega a fibra. A fibra aqui. O Raptor foi provocar aí, vai tomar, mano. Pega a fibra, cara. Pega a fibra, mano.
Outro. Sai de mim, cara. Não quero saber. Tu tá no meio da treta e o cara já vem querendo argentáveis. Minha saúde tá subindo de volta. Tem que comer. Beleza. Foi, argentáveis? Beleza. Então, aqui, ó. Ó. Cadê a cela? Beleza. Transfere. Toma ali. Eu vou botar na estamina e no peso, galera. Ah, lá, tem bastante peso, cara. Mesmo assim. Vambora, agora tá na hora de trabalhar, velho. Ih, os raptors aí. Pera aí. Toma pra ficar esperto, toma. Beleza, já dá pra aumentar o peso dela, né, mano? Vamos ver quanto de metal ela vai se carregar, galera. Galera, farmei pra caramba e na volta, olha só o que eu vejo. Uma águia 120. Então, obrigado, né? ADC. Ih, caraca. Aí, Rex. Esqueleto não dá, né, cara? Vou tentar provocar a águia, puxar ela pra longe daqui. Vem. Será que eu consigo atirar daqui, não? Bom. Galera, tem que ser rápido. Ela não tá tirando muito dano em mim. 7, tá tranquilo, galera. Vai fugir não. Fugir não. Ia botar a águia no meu inventário e depois lembrei que o inventário dela ia ficar no chão, né? Aí nem adianta. Toma, fica com fome. Aí tu pega, come isso aqui. E fica com essa comida. Beleza. Toma ali. Fechou, galera. Mas esse aqui já... Esse aqui, ó. Ela tá lotada de metal. Olha isso, cara. Mais de 10 mil, 15 mil metais. Cheia de pedra. Tá lotadaça, cara. Eu vi umas águias embaixo. Qual é delas? 20. 20 é uma vergonha da profissão, né? 20 é uma vergonha da profissão, né, galera? Mas é isso. Agora vou voltar pra base e no próximo episódio precisamos pegar um tubarão pra descer e buscar, porque agora metal temos. Metal, ó, metal aqui, tá cheio de... A gente pode voltar pra cá, temos muitas possibilidades pelos ares, galera. Tá mais tranquilo, questão... Na questão... Dos ares, né? 8. Rapa. 32. 8. Caraca. Tive sorte de achar 120. Questão dos ares, temos. Falta o chão. Temos Alossauros. Né. Nível 80, que tá fraco, mas... Vamos ver, galera. Podemos, no próximo episódio, pegar um tubarão e buscar o máximo de sílica e petróleo debaixo da água. Tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Se você não gostou, deixe seu dislike também. Deixe um comentário aí para apoiar o canal. Grande abraço e seja feliz.